Fala galera, meu nome é Policarpo Neto e eu estou aqui novamente no Causos Juninos, o São João que nunca te contaram. E hoje nós iremos escutar um pouquinho sobre Causos Juninos LGBT. E aqui comigo, meu amigo, meu camarada, meu parceiro, Vando Rodrigues. Vando, primeiramente, se apresente para aquelas pessoas que não sabem ainda quem é o Vando Rodrigues no Movimento Junino. Olá, Policarpo Neto, tudo bom, meu querido? É uma grande satisfação estarmos aqui novamente nessa construção de diálogos, né, nos causos juninos, relatando alguns fatos peculiares do nosso movimento voltado para a causa LGBT e mais, né, que aconteceram, né, em festivais, nos bastidores, nos ensaios, enfim. Situações engraçadas, situações um tanto constrangedoras, situações, vamos dizer assim, de grande relevância para o nosso movimento junino e para o movimento, né, LGBTQI+, do nosso estado e do Brasil. Como falei anteriormente, me chamo Vando Rodrigues, estou presidente da Federação do Movimento Junino do Interior do Ceará, MOJUNI. Também fazemos parte do Comitê do Ceará Junino, da Secult, e estamos também, fazemos parte, né, do Fórum Cearense de Cultura Popular Tradicional, e estou presidente do Fórum da Cultura e do Turismo da região Centro-Sul Vale do Salgado. E também sou coreógrafo, historiador, pesquisador, né, e desenvolvo várias ações na área da cultura, né, dentro das linguagens culturais, e também sou produtor cultural. Ivando, fala aí pra galera qual é a importância que o movimento LGBTQI+, qual é a importância que esse movimento LGBT ele tem diretamente no movimento junino? Quais são os impactos da atuação dessa sociedade LGBT? Quais são os impactos que ela causa diretamente no movimento junino? Bem, Policarpo, na verdade, nós que fazemos parte, que eu também faço parte da população LGBTI+, nós estamos presentes em toda parte do movimento junino, seja na gestão de instituições, seja na montagem coreográfica, seja na parte da pesquisa, seja na parte da confecção de figurino, seja na parte de cenário, seja na parte de confecção de adereços, seja na parte de maquiagem, seja na parte da construção de textos. Enfim, hoje o movimento junino não se desassocia, não conseguimos ver desassociado do movimento e da população LGBTI+. As duas são intrinsecamente ligadas uma com a outra. E se formos analisar hoje a atuação da população LGBT dentro do movimento junino, nós não conseguimos ver essa ausência, essa separação, nessa diáspora. A gente consegue imaginar tudo, menos isso. E muitos dizem, né, até então, por forma brincadeira, irônica, que 70% do movimento junino hoje, eu não sei se o número é esse, mas comenta-se, brincam, né, que é justamente composto pela população LGBT. Mas se nós formos ver, existe até quadrilhas, né, quadrilhas, que são compostas só por LGBT, e são os nomes justamente por isso, como já existiram. Já existiu as Dragonette, que eram baseadas em cima de drag queens. Já existiu no Pará, inclusive, uma muito famosa na cidade de Icoraci, chamada Tem Frescura na Roça, que era composta de homens. Aliás, de lésbicas e homens afetivos, né, gays, masculinos. Então, assim, ainda existe outras, né, quadrilhas em outros estados, né, que ainda permanecem. Então, assim, hoje a atuação dos LGBTs dentro do movimento junino é muito presente, é muito forte, é muito atuante. A gente não consegue desassociar o movimento junino do movimento LGBT. Ivando, pela tua experiência de São João, relata assim alguma história engraçada dessa galera LGBTQI+
alguma história cômica que essa galera já passou, uma situação inusitada, uma situação inesperada que ninguém sabe. Relata aí pra gente, Vando. Bom, Policarpo, situações engraçadas já aconteceram diversas, né? Em concurso de rainha, a rainha lá está se apresentando e de repente ela prepara todo aquele espetáculo, aquela coisa toda, e de repente, quando ela chega no final, vai jogar o cabelo, pum, a peruca voa, ela não dá confiança para a peruca e continua o espetáculo e todo mundo aplaude, todo mundo grita. Então, assim, são situações iguais a essas que fazem as pessoas ir, e mais ao mesmo tempo eleva a autoestima de quem está se apresentando e o público Valderido, porque vê que ela não perdeu o rebolado. Já outras não, já tem situações mais até constrangedoras que o vestido abriu, né, que a peruca realmente caiu e ela saiu correndo, a candidata, enfim. Mas a que me chamou mais atenção foi quando, deixa eu ver, em 2000 e 10, ou foi 2012, nós tivemos aqui na nossa região, Centro-Sul, Vale do Salgado, a primeira noiva LGBT, que era o Naroni Feitosa. Ele era casado com o então noivo Márcio, que também da quadrilha Tradição Junina, aqui de Iguatu, e eles fizeram um par romântico, o Naroni como noiva e o Márcio como noivo. E para todos os efeitos, assim, jurados e público, foi uma cena de impacto, porque nunca eles tinham visto, né, tal interpretação. E Naroni, por sinal, um excelente profissional que executou assim com maior destreza, delicadeza, sutileza feminina, da alma feminina, o papel da noiva. E Márcio, por sua vez, o papel do noivo. E foi espetacular. Eles dois atuaram e ganharam alguns festivais e foram por jurados criticados. Alguns jurados os criticaram devido a porque quiseram dizer que não era permitido. Só que estatuto algum diz algo desse tipo, nem dizia, né? Então era mais uma visão do jurado. Assim como no ano seguinte, o Naruni mais uma vez surpreendeu vindo de rainha, né? Rainha né, vestido de mulher. Então, assim, foi a apresentação dele, como sempre, excelente profissional, foi maravilhosa e ele ganhou etapas, né, municipais, etapas regionais, enfim, deu um show. A gente vê também que tem recentemente, que eu digo agora nessa década 10, né? Nos anos de 2010 a 2020, teve um crescimento de Rainha G. Fala um pouquinho mais aí pra gente, como é que funciona essa cultura da Rainha G? Como é que ele foi inserindo aos poucos no movimento junino e ganhando o devido espaço que merece hoje? Na verdade, o concurso da Rainha G veio pela necessidade do movimento LGBT se sentir representado, uma vez que todos aqueles integrantes das grandes quadrilhas juninas produziam as rainhas, se viam representados nelas. Então, algumas quadrilhas têm seus próprios integrantes que são meninas trans, né, e meninos trans. Mas eles queriam dar um close a mais, né? Queriam fazer parte e queriam ter a representatividade, né, de concursos caipiras gays. E foi daí que surgiu essa representatividade, da necessidade do movimento dentro do próprio do movimento LGBT, dentro do próprio movimento junino. E a partir daí começou. O estado que iniciou todo esse processo foi o Ceará, né, das Rainhas G. Né? Outros estados já tinham meninas trans, né, tal, mas quem iniciou foi o Ceará, que iniciou com as Rainhas G. E aí, com isso, foi se propagando pelo Brasil. Hoje, até a Confebrac tem a Rainha da Diversidade Nacional. Né? Então, assim, o Ceará deu o pontapé inicial e os outros estados foram acompanhando, quer dizer, virou moda, né? Nós produzimos essa moda, né, das Rainhas G. E hoje somos grandes fomentadores e grandes produtores de grandes Rainhas Gs, né? Hoje as entidades existentes no nosso estado, todas elas têm um concurso de Rainha G,
né? Agora, por quê? Pela valorização do movimento LGBTI+, dentro do próprio movimento junino, dentro da cultura junina. E esse foi o Vando Rodrigues aqui no nosso podcast de Causos Juninos. Lembrando que este projeto ele é apoiado pelo Instituto Dragão do Mar e tem a curadoria do Teatro José de Alencar, através do edital Arte em Rede. Vando, aproveita a oportunidade, manda um recadinho aí para a galera do Teatro José de Alencar, para o pessoal do Arte em Rede, para o povo do Instituto Dragão do Mar, que realmente valorizou a cultura nesse período tão complicado que é de pandemia, que foi a pandemia. Pronto, Policarpo. Agradecer a todos os envolvidos nesse processo de construção hoje virtual, né? A possibilidade de nós estarmos dialogando, conversando um pouco sobre o nosso movimento junino, sobre o movimento LGBTI+, inserido dentro do movimento junino. E agradecer, né? Somente agradecer às instituições que estão envolvidas, né, na realização deste evento virtual, onde nós possamos estar falando um pouco sobre essas vivências do nosso movimento junino. Então, assim, agradecer a você pela oportunidade, pelo convite, e dizemos que estamos à disposição para promovermos, fruirmos, divulgarmos cada vez mais a cultura junina, né, e a população LGBTI+ do nosso estado e do Brasil.